Leo. Ahora por encima, escapó y para adentro, el blanco se tira, no lo sé. ¡Va para adentro! ¿Siguió? ¡Le faltamos para encima de enero! ¡Ven y con su tío! Oh, se ia com o prêmio na mão se não fosse essa argolinha aí. Hã? Vamos prestar atenção aí, juiz. Valeu! O prêmio. Aqui não tem tanto mais. Atenção, ele. Recalcou e valeu. Ele vai conseguir. Ah, mas... Oh, meu Deus do céu. Eu guardo. Eu aguardo os dois juízes. Tá certo? Valeu, bom demais. É Cowboy Valente. Atenção, é com você, galera. Ele vai conseguir. Ele, meu Deus do céu. Vou deixar a decisão do juiz. Atenção, não, não, é o gerente. É com ele, é Cowboy Valente. Ele vai conseguir. Oh, meu Deus do céu. Comissão organizadora avaliar o ponto do cavalo. Cadê machista? Cadê o machista? Reconhecendo a machista. Tá fazendo uma cumba lá. Valeu, meu filho. Cuidado aí, gente. É Rodrigo na pista. Ele gosta de tirar a golinha. Atenção, é com você, Rodrigo. Fazendo a tanque, meu Deus do céu. Eu aguardo a decisão do juiz. Na pista, é o pequeno mais grande cowboy. Atenção, é favorito, ele vai conseguir. Ele vai ter uma trave. Lá vai Davi da pista. Aí, cavalo, vai fazer da campo grande. Atenção, Davi, ele vai conseguir. Ele já está por ali. Está alegre. É nosso amigo Herbert, é filho da Cine com patrone branco. Fazendo a pista alegre. Vamos deixar a pista livre, gente! Grande cowboy Herbert! Herbert na pista! Atenção! É favorito! Ele vai conseguir! Aguarda a decisão do juiz! Chegou? Chegou não! Abraço, meu amigo! Espelho da nascida, meu filho! Aê, prestador! A decisão do juiz é o ponto do cowboy. Valeu, boi! Cabeção. Um abraço. Cavalo bom demais. Fazendo a tindinha. Atenção, Hugo. Eu aguardo a decisão do juiz. Cavalo, Dedé, lá vai Dedé na pista. Cavalo, vamos correr, menino. Atenção, Dedé, é favorito. Ele vai conseguir. Ele vai conseguir. Eu aguardo a decisão do juiz. Resultado presente, nosso amigo Júlio. É com o padre Júlio lá. Junto com o Patias, é gerindo a fazenda aqui do seu Antônio Nogueira. Lá vai Gilberto, a inscrição é de galão. Atenção, Gilberto! Ah, meu Deus do céu! Eu agora, a decisão do Gilberto. De novo? A hora que tira, já tira certo. Já tira certo. Caiu. Não peço. O cara baixou a mão. O povo aí. Cuidado no atravessar. Pode dar um problema com o cavalo aí. Deixa assim, não. Obrigado pela compreensão! Aqui é Pode, aqui não tá bebendo não! Para a produção do cowboy! Eu acho que esse festival vale mais que todo mundo, né? Não é? 200 pilhas é o primeiro lugar! 100 é o segundo! O terceiro é salvar a inscrição! R$20 e também um litro de presidente doado pelo nosso amigo cowboy. Para as peques, cavalo Red Bull, quem corre é o nosso amigo. Atenção, Fábio, é com você, galera. Olha, não, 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 não
cadeia, né? Porque a decisão do juiz. Ele não fez ele embora lá pra carteira. Foi não, né? Mas, eita, que tá falando? Todos são bons. Tem uns diferenciados, né? Jairo, Beto, Clésio. Olha os outros aí. Pedro Canto, Darlan. Também são favoritos. Muito obrigado aí. Obrigado, Juízo. Valeu, meu Deus. Está? Mais uma sessão. Nem conheço. Pista livre, cavalo pé de pano, vem lá na fazenda, Condadinho, Condado do Norte, nosso amigo Jefinho, cavalo pé de pano, lá vai Jefinho na pista, Jefinho Rocha, atenção Jefinho, é cowboy, valor, tanta gente simpática, muito obrigado pela presença, pista livre, chama mais um cowboy. Pega lá rápido, hein, Matheus? Vem, Matheus, vem. A competência fora de sério que tá fazendo um trabalho excelente. Aí não fica saco pra ninguém. Aí faz o que é certo. Muito obrigado, hein, juiz. Levanta mais um cowboy. Cavalo outro fazendo a hora morena. Ele do Santos, lá vai ele do Santos. Atenção, é favorito. Ele vai conseguir. Ô menino, meu trem tá bom demais. Logo mais à noite, na boate do rei, o chicote vai estralar. Alô, sou maravilhoso lá, lá no rei da boate. Sério, pô, vou chamar mais um cowboy. Espera um pouquinho. Olha o rapazinho passando mal aí, parece? Ô, parece que você não precisa lá ligar pra correr. Ô, só lembrando que mais tarde, na boate do velho, tem aquele forrozão, não é isso, velho? Vai estar aqui marcando presença também. Valeu! Valeu, velho! É isso aí. Nosso amigo Dedé, olha aí. Atenção, juiz! Liberando lá por aí, o chão vai tremer domingo, lá na limpe da propriedade do Rondo! Zero ponto! É da vitória! Ô, menino! Nessa o Clésio tem um ponto. Se fizer esse agora que é o último, vai pra dois. Atenção, Clésio, é favorito, é cowboy valendo a medalha. É uma guarda de São Juízo. Ele deixou escapulir. Zero ponto. Ele tá na organização.
vem também para levar o prêmio. Cavalo Grafite, nosso amigo Juraci. Simbora, menino. Cavalo bom demais. Grande Juraci. Aô, Darlan. É Família Pereira. Atenção, Juraci. Cavalo bom. É calmo e valente, vai conseguir atenção. E bateu lá. Menino. Mais uma vez, muito obrigado ao público presente. Ei, povo maravilhoso, empilhando a festa da argolinha. Faz uma grande argolinha aqui em Brejo Grande, menino. No 30, acaba em início na pista. Cavalo bom de hoje, menino, bom demais. Também nos ajudando a fazer esta festa aqui em Olímpio Campo. Ô, ex-vereador Adelino Correia de Souza. Pode sair com a candidata, a vereadora Leandra também. Foi na eleição passada. Se tiver coragem, eu saio do Marquinhos. Eu estou no Marquinhos. Eu deveria ficar no mundo. Tem vários. Vamos ver aqui para divulgar. Eu já falo logo primeiro. O primeiro lugar saiu para o dono do cavalo Arizona, ah, Fazenda Morrinho. O cavalo aí que fizer a coisa, hein? O grande cavalo Gilberto. O segundo lugar, com duas